Seja bem-vindo. Nós somos a Estação Cultura FM, operando em ZYR 320, canal 242, transmitindo em 96,3 FM, Machado, no sul de Minas. Emissora educativa pertencente à FADEMA, localizada no Instituto Federal Sul de Minas, Campus Machado. Estação Cultura FM, música e educação na sua melhor estação. Atenção, ouvinte da Rádio Estação Cultura FM. Em 5 segundos, Jornal Estação Notícias, segunda edição. Está no ar Estação Notícias, segunda edição. Apresentação, Beto Cavalcante. Bom dia. Hoje é terça-feira, 24 de fevereiro, ano 2026. Está no ar ao vivo pela Estação Cultura FM, modulando em 96,3, o Jornal Estação Notícias, segunda edição. Esta é a edição de número 2862. Eu sou Beto Cavalcante. Ouça agora alguns dos destaques do Jornal Estação Notícias, segunda edição. PM salva mulher e descobre drogas e munições na casa. Polícia investiga a morte de homem encontrado numa avenida. Carreta se envolve em acidente no pedágio. Polícia aperta o cerco e dá prejuízo ao tráfico no final de semana. Hoje temos o quadro Direto com a PM. Com apoio cultural de Casa das Borrachas e Parafusos, JS Prestação de Serviços, Coopama, Clínica Implante Plane, Vale Vidraçaria, Construai Casa Nova. Esses são os destaques do Jornal Estação Notícias, segunda edição, que entra no ar agora. Agora, no seu horário de almoço, você fica muito bem informado com as principais informações de Machado e região. No ar, Jornal Estação Notícias, segunda edição. Em Machado são 11h09. Vamos à previsão do tempo. Previsão do tempo. Previsão do tempo para hoje em Machado, dia 24 de fevereiro. Sol com algumas nuvens. Chove rápido durante o dia e a noite. Temperatura mínima registrada hoje em Machado, 19 graus. A máxima prevista, 24 graus. Probabilidade de chuva, 95%. Volume estimado, 11 milímetros. Em Paraguaçu, previsão para hoje, sol com algumas nuvens. Chove rápido durante o dia e também à noite. A mínima registrada hoje em Paraguaçu foi de 20 graus. A máxima prevista, 25. Previsão de chuva para Paraguaçu, hoje 93%. Volume estimado, 8 milímetros. Fevereiro vem sendo um mês de muita chuva sobre o Brasil. A expectativa de mais chuva forte na última semana do mês deve trazer mais transtornos à população. Aumento de risco de encharcamento do solo, deslizamento e transbordamento de rios. Entre os dias 24 e 25 de fevereiro, uma nova frente fria avança pelo litoral sul do Brasil, estimulando pancada de chuva sobre os estados da região. Por isso, fique atento às previsões diárias do tempo nas nossas redes sociais e também aqui no Estação Cultura, segunda edição. Estação Cultura, a emissora do tempo também. Vamos ao apoio cultural. Casa das Borrachas e Parafusos, JS Prestação de Serviços, Coopama, Clínica Implante Plane, Vale Vidraçaria e Construai Casa Nova. Voltamos já. Você está ouvindo Jornal Estação Notícias, segunda edição. Estação Cultura e seus parceiros culturais.
Atenção, Machado! Vai construir ou reformar? O lugar certo é na Vale Vidraçaria. Trabalhamos com a linha completa de vidros temperados e esquadrias de alumínio, espelhos personalizados e pisos laminados de alta qualidade. Tudo para deixar sua casa ou comércio mais bonito e seguro. Venha fazer seu orçamento sem compromisso. Estamos na rua João Rodrigues de Carvalho, 226, bairro Ponte de Pedra. Anote o WhatsApp: 997395204. Siga também no Instagram, @Vidraçaria Vale Soluções. Rede Construai é a primeira rede de materiais de construção de Minas Gerais. Vem, variedade e qualidade pra construir ou reformar. Vem pra Construai que tem. Vem, o melhor atendimento, crédito facilitado, preço baixo e pagamento parcelado. Vem, vem pra Rede Construai. Vem pra Construai que tem. Vem, vem, vem pra Rede Construai. Vem. A sintonia perfeita entre você e a música. Estação Cultura FM. Vai construir ou reformar? A JS Prestação de Serviços te dá todo o suporte. Locação de retroescavadeira, carregadeira, disque entulho e fretes em geral. Também vendemos areia, terra, brita e pedra de mão com entrega rápida. Ligue agora e peça seu orçamento. 35 3295 5740 ou 359 9962 1232. Avenida Doutor Renato Azeredo, 665, Machado. JS Prestação de Serviços. Agilidade e confiança para a sua obra. Precisou de ferramenta? Aqui tem. Máquinas, correias, tudo que convém. Pra funilaria, EPI e lavação. Casa das Borrachas é a solução. Qualidade, bom preço e atenção. É o melhor da região. Casa das Borrachas e parafusos. Tudo que você precisa tá aqui, pode vir. Estamos na Avenida Doutor Renato Azeredo 718. Ligue 35 3295 3618. Clínica Implante Prime, doutora Isabelle Moreira. Somos uma clínica odontológica especializada em implantes dentários, lentes de contato e alinhadores ortodônticos, oferecendo tratamentos de alta qualidade para transformar sorrisos e devolver a confiança aos nossos pacientes. Com uma equipe experiente e tecnologias avançadas, estamos localizados na Rua Irmão Arnaldo Isidoro, 165, Centro Machado, Minas Gerais. Telefone 35 99955 2776. Cooperado Copama, atenção! Manter seus dados cadastrais atualizados é fundamental para garantir mais agilidade e segurança no seu atendimento junto à cooperativa. Mudou o telefone, endereço ou alguma informação da sua propriedade? Procure a equipe da Copama e mantenha seu cadastro em dia. Atualizar seus dados fortalece seu relacionamento com a cooperativa e facilita nossos processos no dia a dia. Para mais informações, entre em contato pelo 35 99965 8058. Copama, cooperar é crescer junto. Estação Cultura FM 96,3. Música e educação na sua melhor estação. Estação Cultura FM. De volta na Rádio Estação Cultura FM, Jornal Estação Notícias, segunda edição. Apresentação, Beto Cavalcante. Estamos de volta com o Estação Notícia, segunda edição. E hoje nós vamos entrevistar o tenente da Polícia Militar, comandante do pelotão de Machado. Nós recebemos no estúdio o tenente Lineker de Souza Silva, comandante do 1º pelotão de Machado, da Companhia 164. Tenente, seja bem-vindo a nossos estúdios. A gente quer agradecer ao senhor pela visita aqui. Roberto, bom dia aos ouvintes da Rádio Estação Cultura. Nós agradecemos, a disponibilidade desse espaço para a gente fazer esse contato aí com a sociedade e prestar contas do serviço aí da Polícia Militar. Tá certo. Vamos começar a entrevista falando sobre as ações da PM, tenente. Qual é o balanço das ações realizadas em 2025 pela Polícia Militar, no pelotão que o senhor comanda? Roberto, como esse está sendo aí o nosso primeiro programa, né? É interessante nós
trazermos esse feedback para a sociedade dos números alcançados nesse período de 2025. Então nós fechamos o balanço aí, em 2026 nós estamos fazendo a prestação dessas contas. Então nós temos aqui em números, né, uma redução no número de furtos registrados no município de Machado. Em 2024 nós registramos 474 furtos, em 2025 esse número caiu para 273, então uma redução expressiva, significa aí 42,89% de redução, é uma redução assim considerável. Roubos, nós também caminhamos para a redução. Nós tivemos registros de roubos em 2024 na totalidade 40. Em 2025 esse número caiu para 26, uma redução aí de 35%. Em contrapartida, nós tivemos aí uma crescente de registros de perturbação do sossego, que é uma demanda da sociedade, e direção perigosa, que envolve as motocicletas. Em 2024 foram registrados 42 perturbações de sossego, e em 2025 esse número já subiu para 50. Então nós temos um aumento de 19,05%. Direção perigosa, né, que é a questão das motocicletas principalmente, em 2024 foram 17 registros, já em 25, 32, representando aí 88%, né, de aumento desses registros. O senhor disse sobre que a ocorrência aumentou na perturbação do sossego. Uhum. É bom que o senhor esclareça, já que o senhor está aqui, esclarecer para as pessoas que perturbação do sossego não é depois das 10 horas da noite, né? Perfeito, Beto. Tem esse senso geral, né, digamos assim. Contudo, a perturbação do sossego ela vai muito além da questão do horário de 22 horas. Né? Não existe essa limitação legal, né, das 22 horas, isso aí o senso comum, né, da sociedade fixou essa regra, só que não tem isso. A perturbação do sossego é a qualquer hora do dia, desde que a pessoa esteja incomodada, a Polícia Militar está à disposição para a atuação. Ainda mais nessa rotatividade que as pessoas trabalham de noite. Sim, perfeito. Por falar em ações da PM, na semana passada nós tivemos registro de 3 ocorrências. O senhor poderia comentar um pouco sobre essas ações da PM na nossa cidade, principalmente para inibir os roubos e esse tipo de ocorrência? Sim, o Beto, na semana passada nós tivemos o registro de um furto na área central da cidade. Esse furto ele ocorreu numa loja de calçados e também numa farmácia. Chegou ao conhecimento da Polícia Militar, né, através de populares, né, da ocorrência desse delito. E com base em informações repassadas pelos populares aí da área central, passando características do indivíduo, a guarnição, né, iniciou aí o rastreamento, logrando êxito em abordar o cidadão aí infrator, né, e de posse dos bens subtraídos. Na ocasião aí foram bens aí de higiene pessoal, né, e calçados aí de uma loja. O autor foi preso, né, e conduzido à delegacia de plantão na cidade de Alfenas. Tá certo. Uma outra ocorrência que nós tivemos também foi aí no dia 19, que foi um roubo num estabelecimento comercial aí. O cidadão chegou aí encapuzado, né, de capacete, e efetuou aí o roubo aí mediante violência e grave ameaça, né? Tava de posse de uma arma de fogo, ele anunciou o roubo aí, subtraiu certa quantia de dinheiro, evadindo. Na ocasião nós não conseguimos localizá-lo, contudo aí já temos informações aí de segurança pública aí, quanto a possíveis indícios aí de autoria. Estamos aí trabalhando informações. Por fim, né, nós tivemos também um foragido da justiça aí capturado. As guarnições aí de prévio conhecimento da existência do mandado aí de um cidadão, né, realizaram diligências e lograram êxito aí a cumprir essa determinação judicial, efetuando a prisão do cidadão, um sexo masculino aí de 31 anos. O fato ocorreu no Jardim das Oliveiras 2. Certo. Tenente, com o encerramento da primeira escala do vencimento do IPVA, como que a PM está orientando os motoristas de Machado e da nossa região que estão nos ouvindo? Tá. O IPVA, né, ele passou a ser cobrado agora em fevereiro. Para quem não for efetuar o pagamento em parcela única, ele tem a opção de parcelamento aí em fevereiro, março e abril. Posteriormente, esse período aí de pagamento, a gente recebemos diretrizes do governo quanto ao período de exigência desse exercício 2026. Né, e com base nesse exercício, nós começamos as atuações, né, em blitz e a exigência dessa documentação aí nas fiscalizações de trânsito. Certo, então as pessoas já têm que ficar atento a esse documento, né? Sim, inicialmente agora, né, nós não está sendo exigido a documentação 2026. Após esse período aí, né, que é concedido para fins de pagamento, que iniciam-se a exigência, né, e a fiscalização em cima dele. Ele não precisa mais carregar o físico, né? Perfeito.
Até um ponto que a gente ia abordar à frente é referente aos documentos de porte obrigatório. O porte obrigatório, conforme o CTB, né, artigos aí 159 e 133, eles trazem o quê? Carteira de habilitação e o CRLV, né, licenciamento anual. Esses documentos são de porte obrigatório. Contudo, se for possível o militar, na hora ali da fiscalização do trânsito, ele consultar via sistema informatizado, né, que ele possui, a existência de documentos daquele condutor é válido. Né? Então, às vezes, a pessoa não vai estar portando, contudo, se a Polícia Militar tiver meios para consultar naquele momento, né, não, ele é habilitado, o licenciamento do veículo está ok, é válido a consulta feita pelo militar. Se o militar naquele momento não disponibilizar também de internet, aí... Aí toma-se, né, as providências cabíveis aí, como se não estivesse portando. Então, o bom então é conduzir. Perfeito. Agora é possível aí, digitalmente, né, ter a carteira no celular, um xerox aí, um PDF também do CRLV, é válido também. Tá certo. Hoje nós estamos entrevistando aqui o Tenente Lineker, que é comandante do 1º Pelotão de Machado, falando sobre a atuação da Polícia Militar em Machado. Nós estamos falando aí do documento, hein? Existe uma tolerância para o veículo ser removido imediatamente por pátio credenciado, Tenente? Ô Beto, essa questão funciona da seguinte forma. A Polícia Militar ela não tem a discricionariedade, né, de atuar ou não conforme o critério ali do militar. Nós atuamos pautado na legislação, então identificada ali, né, a infração de trânsito, as medidas elas são automaticamente tomadas, né, seja de remoção, a retenção do veículo ali. Contudo, né, várias das infrações aí possibilitam-se, né, somente a retenção ali, por exemplo, no local da blitz, até que o condutor consiga sanar a irregularidade. Sanada a irregularidade, né, é disponibilizado ao condutor sair com o veículo aí, desde que cumprida a norma, né? E hoje tem a disponibilidade do Pix, né? Ele pode pagar o pagamento feito ali. Perfeito. Se foi até um ponto interessante tocar, porque nas fiscalizações de trânsito, né, constatada a existência de débitos aí, de PVA, por exemplo, né, de licenciamento, é facultado, né, ao condutor efetuar o pagamento no momento da abordagem. Então, ele tem essa possibilidade. Contudo, né, o pagamento tem que ser feito de forma que o sistema atualize imediatamente, para que nós possamos, né, identificar ali a atualização e nós liberamos o veículo. Vale ressaltar, né, que o simples fato de regularizar no momento da abordagem não exime, né, a questão da autuação de trânsito. Né, será confeccionada, contudo, as providências de remoção elas não serão adotadas. Tenente, só uma questão aqui. A população ajuda muito a Polícia Militar, né? Eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho a respeito dessa ajuda que a comunidade pode ajudar aí na denúncia, informações, para que a polícia possa fechar alguma ocorrência, né? Sim, Beto, a participação da Polícia Militar na segurança pública é essencial. É claro que nós temos ocorrências aí que têm resultados alcançados, né, com base como se diz, com base em informações de segurança pública, que os próprios militares eles vão atrás, né? Nós temos a seção de inteligência, né, que trabalha em cima de questões aí também de segurança pública. Contudo, né, a participação da população, trazer a demanda para a Polícia Militar é de suma importância, porque essa informação ela vem acompanhada de detalhes que talvez as guarnições não conseguem observar diretamente ali no patrulhamento. Né? Então o 190, né, continua à disposição da sociedade para compartilhar informações com a gente. 181, né, às vezes a pessoa não quer se identificar, não quer ter aquele contato direto, né, com a Polícia Militar, ela consegue fazer a denúncia anônima via 81, né, passando as informações, as quais chegarão para nós, né, posteriormente, para a adoção das providências aí, a verificação. Perfeitamente. Eu quero agradecer o senhor mais uma vez pela presença aqui e cumprimentar a Polícia Militar, não só pela segurança, mas também pelo auxílio para a comunidade. Nós temos visto muito na nossa região, em Machado ainda não tivemos, graças a Deus, que passar por isso, né, engasgamento de criança. Sim. Lá em Belo Horizonte tivemos uma policial que amamentou um bebê, né? Sim. Isso tudo aí mostra um outro lado da PM, né? Sim. A Polícia Militar, ela atua ramificadamente, digamos assim, né, em vários cenários. Estamos prontos para atender a sociedade. Nós sabemos que as demandas geralmente aportam na Polícia Militar, né, sejam elas quais forem, né? Verdade. Várias situações, liga 190.
E a Polícia Militar, ciente disso, né, tem preparado aí os militares para atuar nos diversos segmentos aí, de forma a atender a sociedade da melhor maneira possível. Tá certo. Tá certo? Muito obrigado e coloco o microfone para as suas palavras finais. Roberto, agradeço o espaço, né? Essa vai ser a nossa primeira de várias entrevistas aí no decorrer do ano. Nós agradecemos a disponibilidade desse espaço, que é um espaço aí importantíssimo para nós podermos compartilhar informação com a sociedade. Às vezes a Polícia Militar ela produz resultados, alcança objetivos aí, e a gente tem que prestar essas contas à sociedade, e também nós nos colocamos à disposição aí para quaisquer aí demandas que tiverem a sociedade. Um C90 está à disposição, né? O detalhe interessante do C90 é que ele continua, né, caindo em ofensas às ligações, então o cidadão pode permanecer aí na linha aí, que essa ligação vai cair em ofensas, posteriormente ela vai ser repassada para Machado, para nós tomarmos as providências aí frente à ocorrência. E novamente reforçar aí a necessidade dessa parceria da comunidade com a Polícia Militar, trazer para nós, né, as demandas de segurança pública, como forma da gente poder prestar um melhor serviço possível aí. Tá certo, muito obrigado. À disposição. Esse é o Estação Notícias, segunda edição, né? E hoje nós trouxemos aí o Tenente Lineker falando sobre as ocorrências da semana, né? E assim vai ser rotineiramente, estará aqui conosco falando sobre a presença da PM. Regional. Os destaques pela nossa região. Carreta em L em curva na MG 267 sai da pista entre Campestre e Bandeira do Sul. Em um susto daqueles foi registrado na MG 267 no trecho entre a cidade de Campestre e Bandeira do Sul. Uma carreta acabou dando o famoso L em cima da curva e saiu da pista após o motorista perder o controle da direção. Apesar da cena que chamou a atenção, ninguém ficou ferido. No veículo estava o motorista e a filha dele, e que é menor de idade. Felizmente, todos saíram ilesos. A ocorrência foi atendida pela Polícia Militar Rodoviária de Poços de Caldas, que esteve no local para registrar o fato. A carreta é de Salvador, na Bahia. E, segundo informações, ele ainda descarregava mercadorias na cidade de Alfenas e seguia viagem com destino ao interior de São Paulo. O guincho da seguradora foi acionado e é aguardado para fazer a remoção do veículo. Até o fechamento, nós não temos previsão da saída desse veículo. Motoristas que passam pelo trecho devem redobrar as suas atenções. Câmera flagra furto de celular. Imagens de uma câmera de segurança registraram o momento em que um homem de 39 anos furtou um celular em um estúdio de tatuagem no centro de Poços de Caldas. Ele foi preso em flagrante. O crime aconteceu por volta das 13 horas. Nas imagens é possível ver o suspeito dentro do estabelecimento no momento em que pega o celular. Logo após a ação, ele deixa o local. A Polícia Civil, pouco depois, a vítima percebeu o furto e passou a perseguir o homem pela região central. Um policial civil que transitava na área notou a movimentação e fez a abordagem. De acordo com a corporação, o suspeito confessou o crime durante a abordagem. O celular já havia sido recuperado momentos antes, quando a vítima conseguiu localizar o homem. Ao ser abordado, ele tentou fugir, mas foi alcançado e contido. A vítima e testemunhas reconhecem o suspeito no local e as imagens da câmera de segurança que mostram toda a ação. Ele foi levado pela UPA para os exames de praxe e encaminhado para a delegacia. A prisão em flagrante foi ratificada. Rua cede após chuva forte e o carro quase é engolido. Uma rua cedeu e deixou um carro empinado na manhã dessa terça-feira na cidade de Boa Esperança. Segundo moradores, choveu forte durante a madrugada e com o volume de água, parte do asfalto não resistiu. Um veículo que passava pelo local acabou tendo uma das rodas dianteiras engolidas. Imagens feitas pelos moradores mostram o carro inclinado
com a traseira suspensa. Apesar do susto, não há registro de feridos. E resta aí a gente alertar as pessoas para que não tomem atitudes de heróis, né, nesses acontecimentos, né? Tem visto aí que alguns locais aqui em Machado estão com buracos e agora com o evento da chuva fica até impossível da administração pública estar fazendo a solução, como é o caso da rua Itamar Branquinho, onde já tivemos o caso, né, de um carro cair no buraco. Ontem mesmo eu assisti um veículo passando, já tem uma marcação que o buraco está exposto e as pessoas estão passando por cima do buraco assim mesmo. Tomar cuidado que uma hora pode acontecer como aconteceu em Boa Esperança e na própria rua. São 11 horas e 32 minutos. Esse é o Estação Notícia, segunda edição. Com apoio cultural de Casa das Borrachas e Parafusos, JS Prestação de Serviços, Coopama, Clínica Implante Prime, Vale Vidraçaria e Construai Casa Nova. Voltamos já. Você está ouvindo Jornal Estação Notícias, segunda edição. A Rádio Estação Cultura FM apresenta os seus apoios culturais. Precisou de ferramenta, aqui tem máquinas, correias, tudo que convém pra funilaria, EPI e lavação. Casa das Borrachas é a solução. Qualidade, bom preço e atenção, é o melhor da região. Casa das Borrachas e Parafusos, tudo que você precisa tá aqui, pode vir. Estamos na Avenida Doutor Renato Azeredo 718. Ligue 35 3295 3618. Clínica Implante Prime, doutora Isabelle Moreira. Somos uma clínica odontológica especializada em implantes dentários, lentes de contato e alinhadores ortodônticos, oferecendo tratamentos de alta qualidade para transformar sorrisos e devolver a confiança aos nossos pacientes. Com uma equipe experiente e tecnologias avançadas, estamos localizados na Rua Irmão Arnaldo Isidoro, 165, Centro Machado, Minas Gerais. Telefone 35 99955 2776. Sente o clima. Sente o verão 2026. Estação Cultura FM. Rede Construai é a primeira rede de materiais de construção de Minas Gerais. Vem, variedade, qualidade pra construir ou reformar. Vem pra Construai que tem. Vem, o melhor atendimento, crédito facilitado, preço baixo e pagamento parcelado. Vem, vem pra Rede Construai. Vem pra Construai que tem. Vem. Vem pra Rede Construai. Vem. Vai construir ou reformar? A JS Prestação de Serviços te dá todo o suporte. Locação de retroescavadeira, carregadeira, disque entulho e fretes em geral. Também vendemos areia, terra, brita e pedra de mão com entrega rápida. Ligue agora e peça seu orçamento. 35 3295 5740 ou 35 99962 1232. Avenida Doutor Renato Azeredo, 665, Machado. JS Prestação de Serviços. Agilidade e confiança para a sua obra. Atenção, Machado! Vai construir ou reformar? O lugar certo é na Vale Vidraçaria. Trabalhamos com a linha completa de vidros temperados e esquadrias de alumínio, espelhos personalizados e pisos laminados de alta qualidade. Tudo para deixar sua casa ou comércio mais bonito e seguro. Venha fazer seu orçamento sem compromisso. Estamos na Rua João Rodrigues de Carvalho, 226, bairro Ponte de Pedra. Anote o WhatsApp: 997395204. Siga também no Instagram, @Vidraçaria Vale Soluções. A safra verão já começou e planejar bem faz toda a diferença no resultado final. Na Coopama, armazenar e comercializar grãos vai além do preço do dia. É estrutura, segurança e orientação para o produtor decidir com mais tranquilidade. Em Machado, a Coopama atende das 7 da manhã às 7 da noite, com organização e segurança no recebimento da produção. Para mais informações, entre em contato pelo 35 3295 0259. Coopama, mais do que vender grãos, é planejar resultados.
Estação Cultura 96,3. Música e educação na sua melhor estação. Estação Cultura. De volta na Rádio Estação Cultura FM, Jornal Estação Notícias, segunda edição. Apresentação, Beto Cavalcante. Estamos de volta com o Estação Notícias, segunda edição. Promoção, vou mandar foguinho. Tá fácil demais de concorrer uma Alexa, hein? É só participar da promoção, vou mandar foguinho com a Levieira, aqui na Estação Cultura. Envie mensagem para o Zap 3295-9705. Vou reforçar o número aqui. 3295-9705 com o seu nome, seu endereço e a hashtag Foguinho, tá? O sorteio será nessa sexta-feira no Bom Dia Estação com Adriano Mendes. Ouviu o sucesso do Aleveira? Manda mensagem 3295-9705. Eu quero só reforçar aqui que nós tivemos duas perguntas que foram encaminhadas aqui pelos nossos ouvintes durante a participação do tenente. Nós encaminhamos as perguntas para a Polícia Militar, porque nós já tínhamos uma pauta pré-estabelecida com a polícia. Então a polícia vai receber essas questões e talvez na próxima eles possam estar aqui esclarecendo as dúvidas de vocês. Muito obrigado pela participação dos nossos ouvintes. Então nós estamos encaminhando à Polícia Militar as suas questões. Em Machado são 11h38, Estação Notícia, segunda edição. PM salva mulher e descobre drogas e munições na casa. O que era para ser apenas uma briga de casal acabou em ocorrência. Foi no centro da cidade de Guaxupé. A polícia militar foi acionada e após uma denúncia preocupante, uma mulher estaria impedida de sair do seu quarto. Ao chegar ao imóvel, os militares encontraram o rapaz, de 25 anos, ao lado de fora segurando um molho de chave. Ele tentou amenizar a situação dizendo que a companheira estava muito alterada. Mas quando os policiais conseguiram abrir o quarto e falar com a mulher, de 31 anos, a história mudou. Segundo ele, depois de uma discussão, o companheiro a trancou no cômodo e ainda tampando sua boca para impedir que gritasse. A vítima ficou presa até a chegada da PM, que na prática foi quem a libertou. Após garantir a segurança da mulher, os militares realizaram busca na residência com a autorização dela, o que ficou mais grave ainda. Durante a vistoria da casa, uma estrutura improvisada para cultivo de maconha, além de uma porção de drogas, como sementes, 2 cigarros aparentemente contendo também maconha, uma balança de precisão e 2 munições, uma de calibre 38 e outra de calibre 36. Também havia suspeita de que o homem estaria envolvido com a venda de entorpecentes. Ele negou o tráfico, alegando que a droga seria para o consumo próprio. Sobre as munições, afirmou que teria encontrado na rua, já que a relação ao cárcere disse que queria encerrar o relacionamento, por isso que trancou a mulher para evitar escândalo. Diante dos fatos, o suspeito foi preso em flagrante por violência doméstica e pelos demais crimes constatados no local. Ele foi conduzido para a delegacia de polícia junto com o material. A polícia investiga a morte de um homem encontrado numa avenida. A Polícia Civil investiga a morte de um homem de 30 anos encontrado na manhã desta segunda-feira na Avenida Prefeito Vanderlei Luiz Maia, na Vila São João, em Campo Belo. O corpo estava próximo de alguns lotes e que cerca de 1 quilômetro da UPA. Segundo a Polícia Militar, a vítima apresentava várias lesões. O homem foi identificado como Michael Júnior Ferreira, de 30 anos. A suspeita inicial é de que os ferimentos tenham sido causados por um objeto contundente. A perícia da Polícia Civil esteve na área para recolher os vestígios que possuem para tentar identificar a motivação do crime. A PM realizou buscas na região onde o corpo foi encontrado, mas nenhum suspeito havia sido preso até a atualização da nossa reportagem. De acordo com a funerária da cidade, o velório de Maico deve ser hoje e o enterro está previsto para o meio-dia no cemitério municipal de Campo Belo.
Ainda sobre ocorrências, um homem é esfaqueado no centro de Poços. Foi na segunda-feira, um homem de 35 anos foi vítima de tentativa de homicídio em Poços de Caldas, próximo ao Centro Pop. O crime ocorreu pelo fim da manhã. A vítima foi atingida com 2 golpes de faca. E segundo a Polícia Civil, uma equipe passava pela Avenida João Pinheiro quando moradores informaram sobre a agressão. Os policiais foram até o local, interromperam as agressões e prenderam o suspeito. A faca usada na ação foi apreendida. E a Polícia Civil informou que tanto a vítima quanto o suspeito são pessoas em situação de rua. A Santa Casa informou que o homem esfaqueado permanece no setor de urgência. Em nota, a Secretaria de Assistência Social de Poços de Caldas afirmou que o Centro Pop é monitorado e conta com protocolos de segurança. A pasta disse ainda que, no caso, é um fato isolado. Carreta se envolve em acidente no pedágio. No começo da semana, foi um susto na rodovia Fernão Dias. Uma carreta se envolveu em um acidente na praça de pedágio em Cambuí, no sentido Belo Horizonte. Logo após o ocorrido, equipes de resgate da Artéries Fernão Dias, concessionária que administra a rodovia, chegaram rápido no local. A cena chamou a atenção de quem passava pelo trecho. Imagens fortes circulam nas redes sociais mostrando a gravidade da situação. Até o momento não há informações oficiais sobre o estado de saúde do condutor. Segundo acompanhamento, alguma notícia ainda que chegar, a gente passa para os nossos ouvintes. Polícia aperta o cerco e dá um prejuízo ao tráfico. Fim de semana foi de muita movimentação da Polícia Militar em Alfenas. A primeira batida aconteceu na Operação Antidrogas no bairro Recreio do Sol, no cruzamento da Rua Norte com a Rua Oeste. O tático móvel entrou em ação e localizou 30 microtubos de cocaína e 15 pedras de crack e 15 buchas de maconha. E o trabalho não parou por aí. No domingo, a ofensiva continuou em mais uma ação entre o tático móvel. 2 adolescentes de 15 e 17 anos foram apreendidos com 65 pinos de cocaína, 2 buchas de maconha e mais R$250 em dinheiro. Os menores foram encaminhados à Delegacia de Polícia Civil. As ações mostram que a companhia não está brincando em serviço. Esse é o Estação Notícia, segunda edição, que volta logo após o apoio cultural. Apoio cultural de Casa das Borrachas, Coopama, Clínica Implante Prime, Vale Vidraçaria, JS Prestação de Serviços. Você está ouvindo Jornal Estação Notícias, segunda edição. Rádio Estação Cultura FM apresenta seus apoios culturais. Precisou de ferramenta, aqui tem máquinas, correias, tudo que convém pra funilaria, EPI e lavação. Casa das Borrachas é a solução. Qualidade, bom preço e atenção, é o melhor da região. Casa das Borrachas e parafusos, tudo que você precisa tá aqui, pode vir. Estamos na Avenida Doutor Renato Azeredo 718. Ligue 35 3295 3618. Cooperado Copama, atenção! Manter seus dados cadastrais atualizados é fundamental para garantir mais agilidade e segurança no seu atendimento junto à cooperativa. Mudou o telefone, endereço ou alguma informação da sua propriedade? Procure a equipe da Copama e mantenha seu cadastro em dia. Atualizar seus dados fortalece seu relacionamento com a cooperativa e facilita nossos processos no dia a dia. Para mais informações, entre em contato pelo 35 99965 8058. Copama, cooperar é crescer junto. Em todos os momentos. Estação Cultura FM. Clínica Implante Prime, doutora Isabelle Moreira. Somos uma clínica odontológica especializada em implantes dentários, lentes de contato e alinhadores ortodônticos, oferecendo tratamentos de alta qualidade para transformar sorrisos e devolver a confiança aos nossos pacientes. Com uma equipe experiente e tecnologias avançadas, estamos localizados na Rua Irmão Arnaldo Isidoro, 165, Centro Machado, Minas Gerais. Telefone 30
35 99955 2776. Atenção, Machado! Vai construir ou reformar? O lugar certo é na Vale Vidraçaria. Trabalhamos com a linha completa de vidros temperados e esquadrias de alumínio, espelhos personalizados e pisos laminados de alta qualidade. Tudo para deixar sua casa ou comércio mais bonito e seguro. Venha fazer seu orçamento sem compromisso. Estamos na rua João Rodrigues de Carvalho, 226, bairro Ponte de Pedra. Anote o WhatsApp: 997395204. Siga também no Instagram, @Vidraçaria Vale Soluções. Vai construir ou reformar? A JS Prestação de Serviços te dá todo o suporte. Locação de retroescavadeira, carregadeira, disque entulho e fretes em geral. Também vendemos areia, terra, brita e pedra de mão com entrega rápida. Ligue agora e peça seu orçamento. 35 3295 5740 ou 359 9962 1232. Avenida Doutor Renato Azeredo, 665, Machado. JS Prestação de Serviços. Agilidade e confiança para a sua obra. Estação Cultura FM. Música e educação na sua melhor estação. Estação Cultura. De volta na Rádio Estação Cultura FM, Jornal Estação Notícias, segunda edição. Apresentação: Beto Cavalcante. Em Machado são 11 horas e 48 minutos. Estamos de volta com a Estação Notícias, segunda edição. E vamos agora a Belo Horizonte, com Arlson Roberto trazendo informações do Parlamento Mineiro. Bom dia, Arlson. Um abraço para você que está sintonizado, acompanhando a programação nessa terça-feira, hoje dia 24 de fevereiro. A Assembleia Legislativa informando o seguinte: a falta de informações sobre as doenças raras é o principal entrave para o diagnóstico e o tratamento adequado delas. E o Dia Mundial das Doenças Raras busca conscientizar a população sobre esse problema. A Assembleia de Minas apoia e participa do movimento. Até 2 de março, a sede do Legislativo Estadual fica iluminada nas cores da campanha: lilás, azul, verde e rosa. Flávio Júnior tem detalhes. Cerca de 13 milhões de brasileiros convivem com alguma doença rara. Segundo o Ministério da Saúde, são mais de 5 mil patologias identificadas, muitas com origem genética e início ainda na infância. Por ser uma condição especial, a data escolhida para comemorar o Dia Mundial das Doenças Raras também é diferente. O último dia de fevereiro, que pode ser 28 ou 29, se o ano for bissexto. As doenças raras são aquelas que afetam um número reduzido de pessoas, até 65 em cada 100 mil habitantes. A conscientização é fundamental para reduzir o tempo de identificação da doença e assegurar mais qualidade de vida ao paciente. Em Minas Gerais, o tema é prioridade no Legislativo. Nos últimos anos, diversas normas foram aprovadas para fortalecer a proteção das pessoas com doenças raras. Estão em vigor, por exemplo, a lei que institui a política estadual de conscientização sobre o direito ao tratamento, a que cria o Estatuto das Pessoas com Doenças Raras no Estado e a que reconhece o símbolo de identificação dessas pessoas. Há também outras normas que consolidam uma rede de garantias e mobilização permanente. A celebração do Dia Mundial das Doenças Raras integra a campanha Laços da Consciência, promovida pelo Legislativo. A iniciativa promove ações de sensibilização sobre temas ligados ao bem-estar social dos mineiros, em especial na área da saúde. Direito do consumidor. O sistema financeiro é o líder no ranking de reclamações no Procon da Assembleia de 2025. Das quase 3 mil queixas recebidas, 400 são relativas ao setor. Para o coordenador do órgão, Marcelo Barbosa, uma das causas é superendividamento do consumidor. É a falta de educação financeira, dele preparar e planejar o seu orçamento de forma que ele não gaste mais do que ele ganha. Então esse despreparo, essa falta de educação financeira faz com que ele
recorra a empréstimos, recorra a cartão de crédito, vá aumentando as suas dívidas. A entrevista completa do coordenador do Procon Assembleia está no almg.gov.br/rádio. Da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte, repórter Arleison Roberto. Obrigado, Arleison, pela presença. Em Machado são 11h51. Esse é o Estação Notícias, segunda edição. Homem agredido por grupo em ponto de ônibus. Um homem de 47 anos foi agredido por 3 pessoas em um ponto de ônibus na cidade de Pouso Alegre. Imagem de câmera de segurança da prefeitura registraram a agressão. As imagens mostram no momento em que o homem atravessa a avenida e chega ao ponto. Uma mulher que estava no local percebe a movimentação e sai. Pouco depois, um grupo chega e pelo menos 3 pessoas agrediram a vítima. Os bombeiros foram chamados e encontraram o homem caído na calçada. Após receber os primeiros atendimentos, ele foi levado para o hospital Samuel Libânio. Agricultor é preso após perseguir e ameaçar ex-mulher. Na manhã desta segunda-feira começou tensa na cidade de Boa Esperança. Um agricultor de 38 anos foi preso pela Polícia Militar, acusado de violência doméstica e psicológica contra sua ex-companheira, uma empresária de 42 anos. Os dois foram casados por quase 2 décadas. Mas, segundo informações repassadas, o relacionamento chegou ao fim. O problema é que o homem não aceitou o término do relacionamento. E, de acordo com o relato, ele vinha perseguindo a vítima, fazendo ameaças constantes. Cansada da situação e temendo outras atitudes, a empresária acionou a PM. Os militares foram até o local e prenderam o suspeito em flagrante. Ele foi encaminhado à Polícia Civil, onde o delegado lavrou o auto de prisão. Após o procedimento, o homem pagou uma fiança de R$5.000 e foi colocado em liberdade provisória. Apesar de liberado, ele recebeu um recado claro: qualquer tentativa de contato ou aproximação com ela resulta em uma nova prisão imediata. O delegado responsável pelo caso, Dr. Alexandre Boaventura, foi direto ao comentar o episódio. Existe uma lei nacional de defesa das mulheres. E em Boa Esperança, Coqueiral, Guapé e Licínia, nós garantimos que ela seja rigorosamente cumprida. PM de Paraguaçu segue na procura de assaltantes. As câmeras de segurança de uma propriedade rural no bairro do Pinhalzinho, em Paraguaçu, registraram tudo. 2 criminosos carregaram uma escada, desligando os refletores e arrombando uma porta na madrugada dessa segunda-feira. A Polícia Militar chegou rápido, mas os criminosos conseguiram fugir. Segundo a apuração, a dupla já havia se envolvido em outros furtos. Quem tiver alguma informação para ajudar os suspeitos pode ligar 190 ou para GL Segurança. O telefone é 988560682. O anonimato é garantido. E também de Paraguaçu vem a notícia: Polícia Militar derruba grande plantação de maconha. Foi durante uma operação no bairro Colina, São Marco. Os policiais descobriram uma grande plantação de maconha escondido em meio a um cafezal. Segundo a PM, ao avistar a viatura, um homem tentou fugir, mas os militares foram atrás e conseguiram localizar toda a plantação. Todo o material foi apreendido e levado pela delegacia de polícia. A ação representa um prejuízo significativo para o tráfico de drogas na região. A população também pode contribuir. Denuncie 190. O anonimato é garantido. Homem é preso pela PM com um carro clonado. Foi na manhã dessa segunda-feira, a Polícia Militar de Campestre mostrou que não tá para brincadeira. Durante o patrulhamento na Praça Delfim Moreira, os policiais receberam informações que um Chevrolet Spin poderia ser clonado. Não deu outro. O carro foi encontrado parado na rua e os sinais de identificação estavam todos alterados. Rapidamente os policiais confirmaram era um veículo furtado na cidade de Poços de Caldas. O homem que estava com o carro disse que comprou o veículo de forma informal em Mogi Guaçu, ou seja, sem nota, sem papel, jeitinho brasileiro.
Ele acabou sendo preso em flagrante. E o carro foi rebocado para o pátio e vai passar por perícia técnica. Vacimóvel se torna estratégia para ampliação da vacinação. A Secretaria de Saúde de Alfenas, por meio da Central de Vacinação, está planejando a utilização do Vacimóvel como estratégia para o aumento da cobertura vacinal no município. O veículo estará presente em vários pontos da cidade para facilitar o acesso da população. Entre 2022 e 2024, houve uma reversão de tendência, com a cobertura vacinal para sarampo 95%, HPV, que chegou a 82,77% em 2024. Apesar da melhora, muitas vacinas ainda não atingem a cobertura de 95% em todos os municípios. Em 2023, quase 90% da população vivia em cidades que não alcançavam a meta de cobertura das vacinas. E aí entra aquele parênteses, né? As mães que não levam as crianças para vacinar devem passar por um tratamento especial de serem julgadas por isso. Mulher perde dentes em queda de moto. Uma mulher que conduzia uma motocicleta na Avenida Benjamin Constant, no bairro da Chapada, em Alfenas, sofreu um acidente. Foi na madrugada dessa segunda-feira. Ela teve ferimentos graves e perdeu vários dentes com o impacto. Conforme informações repassadas pelo Corpo de Bombeiros, por volta da 1h50, a condutora de idade não informada descia a ladeira da avenida quando perdeu o controle da moto e caiu no solo. Ela apresentava escoriações no joelho e nas mãos. A equipe de resgate realizou o atendimento pré-hospitalar imediato. Durante o socorro, a própria equipe de salvamento isolou a via e realizou o controle de trânsito. A mulher foi encaminhada ao hospital para cuidados médicos especializados. Operação batida policial resulta na apreensão de uma menor. A ação da Polícia Militar resultou na apreensão de um adolescente por ato infracionário análogo ao tráfico de drogas na tarde desta segunda-feira no bairro Campos Elíseos, em Alfenas. De acordo com informações, a operação batida policial que intensifica o patrulhamento em pontos estratégicos. Durante as diligências pelo bairro, as guarnições abordaram o menor em atitude considerada suspeita. Na busca, os militares encontraram 37 pinos contendo substâncias análogas à cocaína, 6 buchas semelhantes à maconha, além de R$ 324 em dinheiro. Os policiais reforçam que as operações preventivas e represárias seguem sendo realizadas em diferentes regiões do município. Só em 2025, 24 mil crianças e adolescentes desapareceram no Brasil. São 66 crianças por dia. Então, tome cuidado com as suas crianças. O Estação Notícia fica por aqui. Agradeço a sua audiência e a sua paciência. Voltamos amanhã, a partir das 11 horas, com a segunda edição do Estação Notícia. E às 7h30 na primeira edição. Tenham todos uma boa tarde e fiquem conosco. Na sequência, pela Estação Cultura, Tarde Total. Luiz Fernando e Diego Souza comandam a